fator alimentos básicos, as 10 finalistas são arroz cristal, arroz solito, Brasuel, Premil, Camil Alimentos, Josafá, Produtos Anchieta, Santa Lúcia, Sococo e Ioki. E a empresa premiada neste quarto setor foi a Camil. Eu vou convidar para subir ao palco o senhor Jairo Santos Quartier. A empresa gaúcha está investindo cerca de 20 milhões de reais em tecnologia e modernização do seu parque para expansão da capacidade industrial. Somente em 2006 foram inauguradas 4 filiais de um total de 14, todas localizadas em áreas-chave para a companhia. A todos da Camil, então, os nossos parabéns. Uma preocupação com os seus clientes, um crescimento constante de investimento em tecnologia e também nos seus mercados e um grande respeito ao consumidor, imagino. A Camil realmente tem exportado, não são volumes expressivos, mas uma permanência e uma certa constância de quantidades de produtos empacotados em mais de 34 países até o momento.